Ora, boas tardes, pessoal. Good afternoon, guys. Vamos a caminho da gravação do último cadito. De um filme que está ainda por começar. Vou gravar agora o último vídeo. I'm on the way of the recording of the last bit of the movie that still not started. I only had recorded the videos. Acho que já chega. I think that's enough. Siempre bomba bomba.
Terça-feira, 1 de março de 2016. Também trouxe aqui esta, a Elso Bling This One, câmara de filmar, filming cam ou handycam, it's a Sony.
Ipero. And stop it. Ali passa a Estrada Nacional 110. There passes the National Road 110. 110. And that's it. É tudo. Ora, caminho seguinte. Next pet. This will be the last, I think. This one. Este vai ser o último. Agora por aqui. Now by here. Up. Para cima. Isso. Sempre a subir. Always climbing. Yes, climbing. It's correct. Always climbing.
país parece um país onde há pandas e coalas. São eucaliptos. It's like a country that have pandas and koalas full of eucalyptus in the middle of the pines and more. What a cheer. Now is this something. Just a minute, um instante. Ups, não era assim quando eu cá vim a primeira vez. It wasn't like this. When I came here the first time. Oh no. The view is completely out. Completamente fora. Ah. It was a very nice view. When I came, not came, it's came here the first time. A vista era magnífica quando eu cá vi a primeira vez. Crap. Porra. Bem. Adiante. Vida é assim, nem tudo é como a gente
pensa ser. Mas se calhar aqui embaixo é capaz de ser melhor. That's the life. Ok, that's nice here. Aqui é boa. And Viveira. Cemitério. Cemitério. Right there. Ali mesmo. Aqui é a capela. De chapel. Or church. I don't know. Ou igreja, não sei. O que é que é? What is this? Agora com esta. Now with this one. Ali é a Nacional. There is the National Road again, outra vez. E o posto de vigilância de incêndios. There is the vigilance post. I think that's it. Of the fires, bush fires or forest fires. Cemitério, cemitério, Capela, chapel, chapel, sorry. Ali passa a autoestrada, there passes the highway,
Solid shaking, desculpem lá os turmelicos. E ali é Freixo. There is Freixo. Sim, viram? Autoroute. Ali é Ceras, there is Ceras.
Sempre a andar. Full throttle. Fiz subir, agora é descer. It was climbing, now it's descending. Agora vamos então pelo caminho seguinte. Now you go to the by the next path.
Vem, do you see? Porcos, pigs. It stinks. Shit, a marble. Olá. Temos que nos rir, pá. Não sei se está a apanhar a cara toda, deve estar a apanhar a face. Espero que tenha ficado bem. Oh my god. Nossa. Eu nem vos mostrei o que é que eu ali vi. Uma coisa wow. Impressionante. E ao mesmo tempo estranha.
Freixo. Estava para aqui pensar numa definição interessante desta câmara. Que é se eu virar do avesso, ela continua a filmar igual, na mesma posição. Bom, após pôr a definição. Após ativar essa definição interessante. I was thinking about something interesting on this camera. A definition that allows to film upside down, but only with the definition activated. Oops. Whoa. Oh boy.
50. That's something interesting on this camera. Cá estamos, Salvio Beira. Here we are. Salvio Beira. É tudo. Vamos por aqui.
Tão belo dia de sol. It's a beautiful sunny day. Oh yes. Oh sim. Este é o último bocadito que faltava. This is the last bit that it was missing. Interessante. Juntaram ambos os edifícios. That's interesting. Over there. They'll join both buildings. The existing and the new one. That's interesting. Isso é interessante. Continua. Vamos continuar. Nós estamos, here we are. Fresco. Vamos fazer aqui um bocadinho. Let's do here a little bit. Já chega.
É tudo. It's all. Vamos por um caminho diferente lá mais à frente. Também terra batida, claro. Lá mais à frente. Até lá. Mete-se com a tua rua diferente. Pet. Up there, in the pet, at the village, this village where we are, onde nós estamos agora, nesta aldeiazita. It's up there, lá em cima. Fernanda Ribeiro, espero que goste, aqui está. Ficar excelente. Espero que goste, amiga. Da outra vez gravei até aqui. Time before I filmed until here. Now up there. Agora lá em cima. Sou poliglota, amiga Fernanda Ribeiro. Estudei inglês na escola, 2 anos de inglês. Depois aprendi na internet a ler livros e o caneco. Ver vídeos. E cá estou. É assim, amiga. Deve ser para aprender. Ora é que é direito o caminho. Tarde. Solinho. Thank you.
Danish, dos chineses. I'm with the shoes from the Chinese shop. Quase, almost. Último vídeo, last video. Último vídeo, last video. Dernier vídeo. Oui, some muds.